Vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu me coloco agora na Tua santa presença neste momento para Te louvar e Te agradecer por mais um dia de vida. Pai, muito obrigado, Senhor, pela nossa saúde, pelo ar que respiramos. E se estamos vivos, com certeza é porque o Senhor tem um propósito na nossa vida. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem cuidado de nós. Apesar das lágrimas, apesar das dificuldades, apesar muitas vezes da família em que nós estamos, do lugar onde nós frequentamos, o Senhor tem sido muito presente, muito fiel. Aliás, o Senhor jamais nos abandonará, como diz na Tua palavra. E por isso eu Te agradeço, Senhor, porque o Senhor já tem cuidado de nós. Mas, ó Deus, eu intercedo agora pela vida deste irmão e desta irmã. Eles ainda, meu Pai, estão com tantas pendências, tantas questões a serem resolvidas. E eu sei que muitos que estão me ouvindo agora, a família já os abandonou. Eu sei que os próprios filhos, eu sei que os pais, os irmãos, parece que ninguém reconhece o valor dessa pessoa. Mas, meu Deus, ela está agora derramando lágrimas na Tua presença. E eu creio, meu Pai, que Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Eu creio que Ele está vivo e que Ele tem poder para mudar qualquer situação. Senhor Jesus, eu Te peço, haja na vida dessa pessoa. Não deixa, meu Pai, ela desistir. Não deixa ela retroceder. Meu Deus, eu preciso que o Senhor tome conta desta vida. Senhor, faça o impossível acontecer. Jesus, nós estamos aqui com o coração quebrantado. E a Tua palavra diz que um coração quebrantado, o Senhor não resistirá. O Senhor ama aqueles que Te buscam de todo o coração. E por isso nós estamos aqui, meu Pai, colocando a nossa confiança, a nossa esperança no Senhor. Senhor, eu fico tão feliz quando eu fico sabendo de crianças que têm orado aqui junto comigo. Oh, meu Deus, eu Te peço também pelos pequeninos. Senhor Jesus, livra-os do mal. Dá-lhes, Senhor, um futuro e uma esperança. Que eles venham crescer nos caminhos do Senhor, que eles possam ser protegidos durante a adolescência e também na fase adulta. Oh, meu Pai, a Tua promessa é que o Senhor vai cuidar de nós em cada situação, inclusive quando a gente estiver caminhando pelo vale da sombra da morte. Pai, a minha oração é por esta pessoa agora, que o Senhor aumente a fé dela e que ela não venha jamais parar de orar, que ela não venha quebrar essa corrente de oração. E faça, Senhor, com que ela repouse em pastos verdejantes. Conduza ela a águas tranquilas. Renova a sua força, a sua fé. E neste momento eu oro por aqueles que estão enfermos, aqueles que estão doentes na alma e no corpo. E eu declaro a cura em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu Te peço, passa, Senhor, do Teu sangue sobre esta vida, sobre o alto da cabeça até a planta dos pés. Que essa pessoa seja curada agora, que ela seja liberta dos espíritos opressores, que ela seja liberta de todo mal. Não é no meu nome, mas é no Teu nome, Jesus, o nome que está acima de todo nome. Eu repreendo todo mal e eu já Te agradeço por tudo que o Senhor já está fazendo agora e por tudo aquilo que o Senhor ainda irá fazer. Em nome do Senhor Jesus, que eu oro e Te agradeço. Amém. Glória a Deus. Nós vamos agora para a palavra e em seguida eu vou orar pela sua vida. E como eu disse no começo deste vídeo, por mais que a gente tenha fé, por mais que a gente esteja confiante no Senhor, é normal que muitas vezes nós nos sintamos abandonados. É normal que a gente ache que Deus não está nos ouvindo, que Deus não está conosco muitas vezes. Mas, irmãos, nós precisamos acreditar de uma vez por todas que Deus jamais nos abandonará. Por mais que a gente se sinta sozinho, não podemos depender dos nossos sentimentos. A Bíblia diz que o nosso coração é enganoso, ele é desesperadamente corrupto. E é por isso que nós devemos aprender a viver pela fé, crendo que a pior tempestade já passou. E sabe quando isso aconteceu? Quando Jesus estava ali na cruz, sofrendo o castigo que você e eu merecíamos. Oh, irmãos, Jesus estava carregando sobre si as nossas enfermidades, os nossos pecados, todas as nossas falhas estavam caindo sobre o corpo físico dele e ele então naquele momento foi separado do seu Pai. Porque Deus é santo, Deus é justo e Deus, por ser perfeito, não pode habitar com pecado. E por causa disso, Jesus estava naquele momento assumindo o lugar dos pecadores. E é por isso que ele fez uma oração do fundo da alma e eu quero ler para você o que está escrito em Marcos capítulo 15.
Olha a oração que Jesus fez ali na cruz. Eloi, Eloi, lama sabachthani, que significa: meu Deus, por que me abandonaste? Oh, meus queridos, vocês conseguem perceber a angústia no coração de Jesus, o grande sofrimento que ele passou por nós? Naquele momento, Deus precisou virar as costas para ele, porque Deus é santo e Deus não pode permanecer com quem não é santo. Porém, quando seu filho Jesus morreu na cruz, a Bíblia diz que naquele momento ele entregou o seu espírito e então tudo estava consumado. O pior momento já passou, irmãos. Por mais que hoje estamos passando por lutas, Jesus enfrentou algo muito pior. E agora nós podemos ter o socorro, podemos ter a salvação, o perdão dos nossos pecados. E a grande e maravilhosa notícia é que quando entregamos a nossa vida a Jesus, quando reconhecemos que Ele é o nosso Senhor e Salvador, então o Seu sangue nos perdoa de todo o pecado. E a partir de agora, Deus não enxerga mais o pecado em nós. Deus enxerga o sacrifício que Jesus fez por nós lá na cruz. Amém? E é por isso que a Bíblia diz que Jesus é o nosso advogado fiel, porque Ele defende a nossa causa. Ele mostra para o Pai as marcas em suas mãos, nos seus pés. Ele mostra o sacrifício que Ele fez por nós. E o que é interessante, irmãos, é que quando Jesus entregou seu espírito lá na cruz, a Bíblia diz que o véu do templo de Jerusalém foi partido de cima a baixo e então começou um novo tempo para todos nós. E antes de eu te explicar o que significa esse véu rasgado, nós vamos voltar no tempo, mais precisamente no período do Antigo Testamento, para entendermos a importância desse véu em nossas vidas. Amém? A Bíblia conta que quando Deus falou com Moisés sobre como deveria ser a adoração em Israel, Deus deu para ele as instruções sobre como deveria ser construído o local onde a presença do Senhor haveria de manifestar neste mundo, no meio do seu povo. É claro, irmãos, que Deus é o Criador dos céus e da terra, e não existe nenhuma casa, nenhuma habitação que consiga segurar a presença de Deus. Mas Deus decidiu permanecer no meio do seu povo, Deus decidiu estar presente na vida dos seus filhos. E então, esse local que Moisés construiu se chamava Tabernáculo, e ele servia como santuário móvel nos tempos em que eles estavam peregrinando no deserto. E mais tarde, o Tabernáculo foi substituído pelo Templo em Jerusalém. E a Bíblia diz que o rei Davi tomou Jerusalém e ele fez daquela cidade a sua capital e também o centro de adoração em Israel. Mas foi no reinado do seu filho, o rei Salomão, que o Templo de Jerusalém foi construído. E esse véu que ficava no templo, somente o sumo sacerdote tinha permissão de atravessar ele uma vez por ano. E ele fazia isso para representar toda a nação de Israel e também para interceder pelo povo. E esse véu era uma grande cortina feita de tecido azul, púrpura, escarlate e linho fino. E o interessante é que nele haviam figuras de querubins, que são os anjos guardiões da santidade de Deus. Esses anjos estampados no véu eram uma amostra de que aquela cortina fechava passagem para um lugar muito reservado. Os estudiosos acreditam que o véu do templo tinha cerca de 18 metros de altura e aproximadamente 12 centímetros de espessura, ou seja, era um véu muito grande e muito grosso, praticamente impossível de ser rasgado até mesmo pela espada mais afiada. E é por isso que o milagre acontece aí, irmãos. Quando Jesus morreu ali na cruz, esse véu foi rasgado de alto a baixo, mostrando que só Deus poderia fazer isso. E o que representa então esse véu rasgado? Significa que no momento em que o corpo de Jesus foi rasgado, ou seja, crucificado, castigado, naquele momento Deus estava fazendo uma nova aliança entre Ele e os homens. E a partir de agora, todos que reconhecerem Jesus como seu Senhor e Salvador podem entrar na presença do Senhor, mesmo sendo falho e pecador. Não é necessário mais fazer sacrifícios, não é somente o sumo sacerdote que pode entrar na presença de Deus, mas qualquer pessoa. Não importa o passado dela, não importa se você já foi na igreja ou não, se você já leu a Bíblia ou não, se você vem de uma família cristã ou não. Tudo o que você precisa fazer agora é colocar a sua fé no Senhor Jesus e se arrepender dos seus pecados. Então, meu querido irmão e minha irmã, quando você se perguntar onde está Deus no seu momento de dor, lembre-se que a resposta é: Ele está do seu lado. E não somente isso, Ele quer estar dentro de você.
Se você pesquisar sobre qualquer religião neste mundo, nenhuma religião tem a ousadia de dizer que o Deus deles estará dentro das pessoas. Mas, irmãos, o nosso Deus, Criador dos céus e da terra, o único Deus verdadeiro, Ele deseja estar no coração das pessoas. E hoje isso é possível porque quando Jesus morreu e ressuscitou, o Espírito Santo de Deus veio habitar no coração de cada crente, no coração de cada pessoa que se converte dos seus maus caminhos e começa a seguir Jesus. Amém? Essa é a maravilhosa promessa que Jesus fez quando Ele disse que estaria conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Por isso, irmãos, eu creio que o Espírito Santo de Deus está falando com muitos de vocês aqui agora. Você que ainda não entregou a sua vida para Jesus, não deixe para depois. Não queira consertar a sua vida e somente depois ir até Jesus. Porque quem vai consertar a sua vida, quem vai te libertar do pecado, é Jesus. Amém? Irmãos, se teve uma pessoa que sempre soube dessa promessa, foi o rei Davi. Muito antes dele se tornar rei, quando ele ainda era um jovem pastor de ovelhas, ele escreveu no Salmo 23: Mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me protegem. Eu não sei se você sabe, mas na época de Davi, existia uma trilha muito perigosa entre Jerusalém e o Mar Morto, chamada de Vale da Sombra da Morte, onde os pastores precisavam andar lado a lado com as suas ovelhas para que nenhuma delas caísse no abismo e morresse. Afinal de contas, as ovelhas são animais que enxergam muito mal e um passo em falso seria fatal naquela travessia tão difícil. E é exatamente assim que Deus age conosco. Deus sabe o quanto nós somos limitados, pecadores, e que nós muitas vezes não conseguimos enxergar as situações como Ele as enxerga. Por isso Ele caminha ao nosso lado para nos guardar, independente se o vale que nós estamos atravessando é físico, emocional ou espiritual. Ou, meu querido irmão, independente da situação que você está vivendo hoje, coloque a sua fé no Senhor, faça como o rei Davi quando ele disse que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Irmãos, quando ele disse isso, ele não estava dizendo que tudo daria certo, que tudo seria mil maravilhas. Não. Ele disse que se o Senhor fosse o seu pastor, se o Senhor estivesse com ele, nada lhe faltaria. A própria presença de Deus já é o nosso consolo, já é a garantia da vitória. Assim como Deus disse para o apóstolo Paulo, a minha graça te basta, ou seja, a minha presença é suficiente na tua vida, porque na sua fraqueza é que o meu poder se aperfeiçoa. E da mesma forma, Deus está dizendo isso para você hoje. Amém? E por isso nós vamos orar agora. Eu quero interceder pela sua vida. Eu quero pedir que o Senhor traga paz, consolo e principalmente que Ele comece a trabalhar na sua vida. Oh, meus irmãos, a coisa mais linda do mundo é quando uma pessoa abre o coração para Jesus e aí então ela começa a ver as coisas mudarem. Em primeiro momento parece que tudo começa a ficar desordenado, mas na verdade é Deus mexendo nas peças, é Deus trabalhando em seu favor. E você precisa ser grato, você precisa enxergar a sua vida com os olhos da fé, crendo que o Senhor é fiel e que Ele jamais te abandona.